Vamos assar mais uma ovelha, hein? Na verdade, eu tô até vacilando, eu tenho que achar um lugar logo de base. Achar logo um lugar pra fazer a base, uma estravadinha de vez em quando. Posso ficar andando aleatório não, hein? O que eu temia era isso daí. Era só o que eu temia era isso daí. A gente não pode ficar. Tem que achar logo um lugar de base, galera. Não ficar spawnando ali aleatoriamente, hein?
deixa eu ver uma coisa aqui. O bom é que pelo menos eu coloquei esse modzinho que a gente acha nossas coisas quando a gente morre, hein? E... Acho que nem... Não, preciso... já tenho, já, na verdade, não precisa nem fazer mais, eu já tenho aqui. Como falei, cara, na verdade, uma fogueira. Só que pra fazer uma fogueira também eu precisaria. Cadê aqui a fogueira? Fogueira aqui. Carvão. Não tem um carvão, não adianta. Fornalha para fazer carvão. Será se faz carvão com a fornalha? Deixa eu ver se a gente consegue fazer carvão com a fornalha aqui. Tem que fazer. Oh, achei três carnes secas ali, ó. Deixa eu ver se dá para fazer carvão. Aqui a receita fala o quê? Carvão. A gente coloca aqui o carvão, é isso? Um tem que ter para queimar. E eu acho que aqui vai virar carvão agora. É, acho que aqui vai virar carvão, hein? Deixa eu ver. Confere. Fazer logo aqui esse churrasquinho.
Olha só, ficou noite. Eu vou segurar um pouquinho aqui, não, já morri uma vez. Eu tenho que achar logo, ó, vocês podem ver no mapinha ali, ó, o cercado. Vários pontinhos vermelhos, são os monstros. Ó, um arqueiro, o arqueiro é barril. Eita, puxa. Ah, filho, não pega de volta não, é? Aqui pela beirada aqui. Vou achar logo um lugar top para fazer minha base. Armadura fica complicado enfrentar qualquer bicho aqui, galera. Eu não gosto de deixar essas, esses troncozinhos aí sobrando não, hein? Fica feio aí, o servidor tá com esses troços tudo aí no flutuante. Cara, me veio um pensamento aqui agora. Se eu achar uma ilha pequena e eu construir, tomar ela toda pra mim e já fazer minha base na ilha. Ver se eu acho uma ilha dessa que não seja muito grande. Ó, aqui pelo que tá mostrando no mapinha pra mim, não tem monstros aqui, ó. Teria que achar uma ovelha aqui urgente, cara. Falta uma ovelha branca só. Pega uma ilha dessa aqui. Oh, meu Deus, maravilha. Olha aqui. Aí, galerinha, ó, ferrou, ó. Caracolas, não, filho de rapariga. Ah, fi, galerinha. Você vê que não tinha ninguém mostrando ali no mapa? Não tinha ninguém, foi só a gente chegar lá. Já tinha dois miseráveis esperando a gente. Vou pegar uma ilha dessa pra mim, cara. É o jeito, ó. E faz o barquinho mesmo pra gente estar fazendo explorações. Aí não mostra nada, tá tranquilo, tá favorável. A gente vai lá e sobra. Não.
Acho que quando a gente coloca a cama, a gente dorme, não é isso? Ainda. Vamos lá. Aí, boa, pronto. Agora a gente está mais tranquilo. Não. Deixa eu ver meu inventário como é que tá aqui. É, vou fazer o que eu tô pensando, achar uma ilha pequena e construir. Tem monstro lá. Achar uma ilha pequena e limpar ela todinha e fazer minha base, hein? Pronto, vou ficar por aqui, ó. Vou tirar essas árvores para não fazer sombra à noite. Vamos limpar tudinho isso daqui. E a gente constrói nessa casinha aqui, ó. Colocar a caminha. Pronto, definimos o local de renascimento. E vamos fazer nossa base aqui.